cara, eu tô com esse cara Blue Style aqui, aqui, rapaz, qual é seu nome? Fala pra galera aí. Meu nome é Iago. Tudo bom? Iago. Iago, que projeto é esse, meu irmão? E a gente aqui no Vague Cultura e você traz uma belezura dessa? Projeto BGT, né? Projeto BGT já? É. Mas tem mais alguma coisa pra mudar ou não? Não, mais nada. É só isso? Só. Que roda que você tá usando, meu parceiro? As do Mini Cooper. Mini Cooper? Mini Cooper? Mini Mini. Não vi nenhum assim ainda no Brasil. Até que enfim eu achei uma, né? Que ninguém tem. Pois é, deixa o trem diferenciado um pouco. Qual é a tala dessa roda aí? 7,5. Dizem que é 7,5, mas eu medi, não sei se eu tô certo. E o aro? 18. 18? 18. Que pneu que você tá usando? 165-40. 165-40. Por dentro, alguma coisa mudou? Alguma coisa? Tá original? Não, tá original. Pra quê mais, né? Pois é, o kit padaria. Pois é. Jesus! Parabéns. Obrigadão. Buscado, moleque aí que tá show. Obrigadão. Quer mandar um beijo pra Xuxa ou pra quem que você quer mandar? Não, mandar um beijo só pro Júnior da Alto Custo. Ele que fez? Ele fez o carro. Tem um mês pro Fredinho. Grátis. Um mês? É. Ficou lá. Fredinho suspensão. Ficou lá fazendo as flanges. Suspensão A? Não, fez as flanges. Só as flanges? E a suspensão foi o Negrinho. Negrinho? Marcelo. Ah, Bora Branco. Certo, então. Marcelo que fez? Marcelo Negrinho. O Bora Branco. Pois é. Embelopou agora, né? Tá mentindo, tá? Lógico. É nóis, mano. Parabéns. Obrigadão. Tamo junto. Tamo Cuidado, junto. Mas tá show. Valeu. Foi você que amarrou da última vez ou não? Foi? Aí ele ficou bravo. Ele que tirou? Hã? Aí tá amarrando aí de presente, é? Presente? Marra aí, marra aí. Marra aí mais, pô. Marra mais, pô. Acabou. Galera, pra quem não sabe, isso aí é papel higiênico. Aí, ó. Moleque sacaneando aí, ó. Se liga. Ele vai ficar indignado quando ele chegar aqui. Mas acabei de fazer entrevista com o moleque. Aí galera, golzeira do bicho tá top, hein? E essas rodas aqui não tem nenhum gol igual a essas, mano. Não tem, não. Top, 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 top. Nossa, que rápido.